Estamos entrando na, na segunda aula sobre que tem como base esse, esse livro, a, O Pão Nosso Cada Dia, sobre processos produtivos. E, como eu disse na introdução, né, que se trata de baixar a bola das grandes discussões sobre inflação, bancos, enfim, essa, essas coisas né, de gerais, digamos, equilíbrios financeiros, coisa do gênero, e baixando para setores concretos. Né quer dizer esse equilíbrio dos sistemas financeiros dos processos decisórios tem que se transformar em políticas concretas na área da agricultura da saúde e coisas do gênero né o que a gente vai pegar hoje é essencialmente a área da produção material então a produção do seu carro da sua casa das camisetas sapatos etc né? A produção dos bens e serviços do, do, do nosso cotidiano. Essa, essa área aqui é, é particularmente interessante é, porque, em geral, é aí que a gente imagina que é a economia, né? porque aí está a indústria, está a agricultura, essas coisas. Nós vamos trabalhar, portanto, com quatro grandes áreas, né? a área de produção, a área das grandes infraestruturas, a área do sistema de intermediação, como finanças, comércio, e as áreas sociais, saúde, educação, etc. Cada uma dessas áreas está dividida em setores, nós vamos estar trabalhando com 20 setores, e hoje, pegando a área produtiva, nós vamos pegar seis setores. Né? essa minha fala basicamente é para ajudar você a se situar né em, em como essa essa coisa foi é, foi elaborada e vou fazer digamos alguns comentários que você vai reforçar através é, da leitura do capítulo veja bem que eu não procuro aqui é, resolver todos os problemas da agricultura da indústria disso daquilo e sim pincelar o suficiente de cada setor para se entender como todo esse processo está articulado e como um pode reforçar o outro ou pode, pelo contrário, dificultar a atividade do outro. Né? Vamos então pegar essa parte da, da produção. Essa, essa área em que a gente vai trabalhar, agricultura, indústria, etc., ela tem a característica em geral, é organizado em Empresas, né? unidades empresariais, em geral de propriedade privada e regulado por mecanismos de mercado. Mas não só, como a gente vai ver. Né? Vamos pegar a agricultura. A né? agricultura: o Brasil é, é um país hoje muito foco, muito fortemente o foco de interesses internacionais. Nós somos a maior reserva mundial, depois das sabanas africanas, a maior reserva mundial de terra agrícola parada e com água. Né, e com bom clima. Isso é um atrativo imenso, está sendo, aliás, vendido por o governo é, atual, mas é muito é, interessante entender isso. A prazo, no mundo que precisa não só de alimentos, mas precisa de, de alimento de gado, precisa também é, de fibras, né, é, tudo isso é, gera é, um, uma pressão sobre o setor extremamente forte e não deve ser mais visto como setor primário. Hoje, com alta tecnologia, o fato de se trabalhar na terra não significa, digamos, que é atrasado, que é setor primário. Pelo contrário, hoje se evolui para a agricultura de precisão. O básico é o seguinte, nós somos um país de 850 milhões de hectares, né? Desses 850 milhões, 325 são estabelecimentos agrícolas utilizados ou habilitados para agricultura 225, e nós estamos utilizando no Brasil apenas 65 milhões de hectares para efetivamente fazer agricultura temporária e agricultura permanente, né, a lavoura, coisas do gênero. Isso é interessante, né, nós temos 160 milhões de hectares de terra parada, ou simplesmente espalha-se um pouco de boi, né, Uh, isso é mais de duas vezes a França. Tem né? é uma gigantesca uh, área de terras paradas e uh, uh, o fato de se uh, ter uh, necessidade de ter um movimento sem terra e ter batalha uh, para ter acesso à terra por quem quer trabalhar é completamente absurdo. Né? Na realidade, são grandes grupos que detêm essa terra, não usam e não deixam usar, Faz parte dos absurdos desse país. Certo? em que se usa o solo mais eh, para especulação eh, do que efetivamente para eh, a produção. Nós temos espaço amplamente, tanto para a agricultura agroexportadora, como a agricultura eh, familiar. Lembre que eh, o 75% do nosso alimento eh, vem de agricultura familiar, que detém apenas 20% do solo. Eles utilizam o solo de maneira muito mais intensiva, do que, os grandes, do que os grandes produtores. Né? A parte de produção agrícola, legal que se regule por sistema de mercado. Né? Vai cair o preço do tomate, as pessoas vão produzir menos tomate, coisa do gênero. Agora, a produção também depende de solo, água, e esse aí não muda o estoque. Não né? se amplia o seu estoque. Então, regular o acesso à água. E regular o acesso à terra, certo? isso é uma coisa política e o mercado não resolve. Então a agricultura tem essa, essa, essa dimensão mista né? de mercado e também de necessidade de regulação. É absurdo tanta terra parada e tanta gente querendo terra para produzir. Né? Basicamente no Brasil, 50 mil estabelecimentos, que é 1%. Tem 43% do solo eh, agricultável do, eh, do país e utilizam uma proporção muito pequena eh, desse solo. Um, a pecuária, em particular, eh, constitui um problema chave aqui, eh, porque eh, para não se serem submetidos à reforma agrária, eh, simplesmente pega-se uma terra parada, solta-se bois né, e se diz que é produtivo. Né? Na realidade, eh, no Brasil, nós temos. É, é, cada boi tem quase um, um hectare, né? Eu tenho muito menos que isso, mal comparando, né? É, mas na realidade é absurdo, né? porque na Europa e em, em outros países se sabe como fazer pecuária, produzindo a forragem, né? O sistema semi confinado não precisa simplesmente é, esse gerar esse gigantesco desperdício de terra, né? Avançando, uma outra área que é a, a economia é, florestal, né? A economia florestal são mecanismos são diferentes, porque nós temos a gigantesca Amazônia, nós temos ou tínhamos né, a, a, toda a orla a, a atlântica, né, enfim, com, a, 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 com a floresta que, que tinha que está hoje diz, dizimada, né. mas basicamente a lógica é interessante. Né. Então você tem interesses madeireiros que vão lá e vão extrair o mogno, não precisaram plantar. Né. Um tronco desses, bruto, colocado na Europa, vale milhares de dólares. Né? Então você tira uh, o, o que tem de, de nobre na, uh, na floresta. Né? Depois você faz as, uh, as queimadas. Uh, as queimadas permitem incorporar potássio ao solo, o que, por sua vez, uh, uh, permite uh, uh, um, um pouco de. Uh, Algumas safras agrícolas bem produtivas, por exemplo de soja que também são grandes grupos internacionais né como se esgota esse solo são solos frágeis, por exemplo na região amazônica, todo esse arco de fogo né que vai do do do, do maranhão ao acre né? é, você é, tem essa terra não mais protegida própria essa com as chuvas intensivas, isso é, lava o solo você perde a produtividade desse solo, então isso é entregue eh, para eh, sistemas eh, basicamente de eh, pecuária extensiva, né? eh, e se associa, portanto, o interesse das madeireiras, o interesse da soja e o eh, interesse eh, dos grandes grupos da carne, em particular a JBS, né? e aí você tem simplesmente uma destruição da capacidade. Eh, de regeneração do solo. E tem que recomeçar o ciclo, queimando mais, queimando mais, e estamos destruindo. Felizmente, no governo Lula se conseguiu reduzir de 28 mil hectares para 5 mil hectares, perdão, de 25 mil quilômetros quadrados ao ano para eh, 5 mil quilômetros eh, quadrados o desmatamento da Amazônia, hoje está retomando simplesmente pela retomada dos grandes grupos do, do agro e do seu Poder né? é, Só lembrando né, A JBS Grande grupo da carne é, Com seus desastres Ela é controlada pela, Por um grupo financeiro que é JIF E o, e o JIF Investimentos é, é, Era dirigido é, Pelo Henrique Meirelles Hoje candidato a presidência da república né? é, Gerou a zona que gerou E isso faz parte da da política brasileira, digamos assim. Né? É, terceiro ponto, a pesca. Né? A pesca é típico também de, desses problemas porque você tem um, imensa, é, um imenso avanço é, tecnológico, né? hoje com GPS, é, com os novos navios da grande pesca industrial oceânica, você consegue liquidar. Nós, em 40 anos, de 70 a 2010, nós liquidamos é, basicamente trinta e nove dos recursos marítimos estão substituindo pelo chamado fish farming, fazendas de produção de peixe, mas que são concentradas, que necessitam de alimentos e que geram doenças e todos os problemas da monocultura. Para que gerar o fish farming, já quando os oceanos em si eram gigantescos, fish farm, né, mundial, que emprega no mundo 300 milhões de pessoas, né. está se liquidando os empregos da pesca artesanal. Substituindo, por exemplo, pelo salmão que você compra, é bonito, é rosado. Deixa-te informar que o, o rosado do salmão é essencialmente tinta, né? porque o, o salmão criado em, em cativeiro ele não, não pega essa cor rosada. Né? Tudo é marketing, tudo é. Ou seja, é, não basta dizer é mercado, coisa assim. Se não houver regulação e regras do jogo, isso aí, gente, vira uma zona, né? não tem como. Né? A, a quarta área é a da mineração. A mineração. É a mesma coisa, são bens não reproduzíveis. Então, aqui não funciona o mercado. É quem se apropria. Vejam onde estão as guerras, onde tem petróleo. Né? Vejam os golpes de Estado no Equador, os golpes de Estado na, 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 na Venezuela, vejam a guerra no Oriente Médio, vejam o ataque em cima do pré-sal, vejam o que acontece na Líbia, veja Enfim, é só, é só olhar. Né? Ou, ou no Congo, por exemplo, onde tem outros tipos de, de interesse, ou as pressões em cima de Angola. Né? Na realidade, Aqui não funciona mercado, funciona poder. Né? É, e é só ver como, é, no Brasil, né, o, o acesso ao pressal está se transformando. Né? É o poder dos grandes traders, assim chamado. Né? A área da construção é muito interessante, porque a área da construção tem os pequenos que constroem casas, tudo bem, isso é mecanismo de mercado. Mas os grandes, e não é só o Brasil, OAS, Odebrecht e tal. É, nos Estados Unidos é a Halliburton, por exemplo, né? Uh, o A Halliburton uh, uh, conseguiu eleger o seu presidente como uh, vice-presidente dos Estados Unidos. A né? uh, Halliburton empurrou fortemente para a guerra do Iraque e obteve todos os contratos de reconstrução uh, uh, do Iraque. Né? Quer dizer, na realidade, temos uma deformação radical que não é só no Brasil. né? Não podemos destruir as empresas, mas temos que sim regular o setor. né? de construção e o último setor aqui nessa área de produção material é a indústria de transformação a indústria de transformação é a que melhor se regula por mercado produzir camiseta bicicleta quem produz melhor vai vender melhor tudo bem só que cada vez mais a grande indústria está se transformando em gigantescos oligopólios né esses oligopólios limitam os mecanismos de mercado, veja o que você paga eh, pelos produtos farmacêuticos, que é coisa absolutamente eh, eh, escandalosa. Né? Veja o absurdo da gente comprar nos supermercados eh, água Nestlé, quer dizer, pagar royalty para a Suíça por uma água brasileira, é um negócio completamente eh, surrealista. Né? E nós temos a, a imensa invasão da publicidade em todas as áreas de comunicação que geram um consumismo absurdo quando no mundo é, há recursos que estão acabando. Nós somos 7,4 bilhões de habitantes, né, 80 milhões a mais. Se todo mundo querer consumir, quiser consumir mais, isso aqui naturalmente vai para o brejo, né? Nós temos que evoluir para um outro sistema, um sistema em vez de ser um sistema linear, extrai, produz e joga fora, né? Com contaminação e problema dos dois lados, é você extrair produzir e o que produz os subprodutos você transforma em mais produtos e gera um sistema linear essa é a visão da nossa sobrevivência Eu estou resumindo muito rápido alguns dos eixos eh, dessa né, dessa primeira parte do livro eh, leia com, eh, com tranquilidade o claro que é o seguinte o mercado é importante mas não é suficiente né? Nós temos que regular o acesso aos recursos não renováveis, senão se destrói o país, se destrói o futuro dos nossos filhos. E os grandes oligopólios, evidentemente, têm que ser regulados. Ou seja, precisamos sim do setor privado, mas com forte capacidade reguladora do Estado e forte presença das organizações da sociedade civil. É isso aí. Na próxima, vamos pegar as grandes infraestruturas.